Domini, a situação foi a seguinte: no dia 15, por volta das 9h30 da noite, né, que é uma segunda-feira, eu estava na Câmara Municipal. A minha mãe me ligou insistentemente, né, estava me ligando de maneira insistente. Eu saí do plenário para me atender a ligação. Desesperada, ela chorando ao telefone. Pelo amor de Deus, onde você está? Eu falei, eu estou na sessão e tal, mas o que que há? Não, então deixa que... Eu falei, não, agora você fala, pelo amor de Deus, você me explica o que está acontecendo. Seu pai está preso dentro da agência do Banco do Brasil, aí na Avenida Piracicaba. Mas eu já estou indo para lá com a Evelyn, que é prima minha, já estou indo para lá correndo e tal. Eu falei, mas o que que aconteceu? Não, a agência fechou, ele estava fazendo um pagamento. A agência fechou dentro do horário, travou a porta e ele ficou preso lá dentro. Ah, na mesma hora, já estava finalizando a sessão, estava na palavra livre, já peguei e já acabei me deslocando. Cheguei lá, era por volta de 21h40. A hora que eu cheguei lá, Gomi, a polícia militar já estava na calçada, meu pai também conversando já do lado de fora da agência com os policiais, explicando a respeito do ocorrido, que tinha acontecido. O que aconteceu? Meu pai chegou no banco, trabalhou o dia inteiro, meu pai trabalha na Polícia Científica, trabalhou o dia inteiro, saiu do plantão por volta das 19h40, chegando ao banco às 19h50 para efetuar três pagamentos: pagamento de cartão de crédito, pagamento de internet e pagamento de IPVA. Primeira operação foi feita às 19h52, segunda às 19h53 e a terceira, que é de IPVA, às 19h56. Finalizou o pagamento. Dentro do horário de funcionamento da agência, ele foi sair, a porta estava travada, inclusive com pessoas do lado de fora tentando adentrar a agência dentro do horário de funcionamento. A porta travou, simplesmente a pessoa que estava lá, o pessoal estava do lado de fora, falou: você quer que a gente ajuda, liga para a polícia? Ele falou: não, tem um telefone aqui dentro da agência, comunicando através do vídeo. Eu vou ligar para eles, eu acredito que não vai ter maiores problemas, já vão liberar. Ligou. Fez a primeira ligação, atenderam, falou com o pessoal lá, explicou a situação, que estava fazendo pagamento, antes, dentro do horário antes de sair da agência, a porta travou. A pessoa falou para ele: ó, você tem que aguardar, agora você tem que aguardar que a gente já vai tomar as providências, já foi feito o protocolo aqui e em breve vão entrar em contato com o senhor. Isso passou 15 minutos, 20 minutos, 20 e poucos minutos, ele retornou a ligação para o mesmo número. Pessoal, já liguei aí, falei com vocês, e até agora nada. O que que eu tenho que fazer? Não, o senhor aguarda que as providências já estão sendo tomadas, tal. Beleza. Passado quase uma hora e pouco, Gomide, ele retornou de novo pela terceira vez. Pessoal, eu estou aqui preso, o que que eu preciso fazer para mim ter o meu direito de ir embora? Simplesmente paguei minhas contas, vim aqui, sou cliente do banco desde 1980 e pouco. O que que eu faço para poder ir embora? Aí ele falou: eu tenho que ligar para a polícia, ligar para o bombeiro, ligar para o SAMU, para quem que eu tenho que ligar? Você falou: se for o caso, realmente é aguardar a chegada da polícia. Eu, olha o absurdo, um cidadão, cliente do banco, que foi pagar as suas contas e o tempo todo, frisa-se muito bem, Gomide, o tempo todo, ele estava sendo monitorado pelas câmeras de segurança. Por que que eu falo isso? Porque somente após a chegada da polícia militar, no local liberou a porta. Significa que minimamente eles estavam acompanhando pelo sistema de monitoramento. A hora que a polícia chegou, a hora que a polícia militar chegou no local, a porta foi destravada. Você está entendendo o que eu estou falando? Porque a gravidade da situação. Ele tem vídeo filmado tentando abrir a porta por dentro da agência, naquele botão que fala que após o horário de funcionamento, que destrava, tal, apertando, filmando, fez um vídeo, está com ele, está guardado. Mas somente liberaram a saída dele após a chegada da polícia militar. Então, teve seu direito de ir e vir cerceado, foi exposto de maneira vexatória, porque as pessoas que estavam do lado de fora que passavam não sabiam muitas vezes o que estava acontecendo lá dentro e ter um cidadão trancado dentro de uma agência bancária. Ô Ju, agora é difícil eu fazer essa pergunta, porque trata-se do seu pai e eu entendo o amor que você tem por ele. Mas, tentando deixar um pouquinho o coração de lado, Ju, você acha que se fosse uma pessoa branca, ele teria dificuldade de sair da agência como seu pai teve?
Ah, eu acredito que não, Vamília. Eu nunca ouvi isso na história aqui na cidade de Limeira, a situação semelhante a essa. Tirando toda essa questão de relação familiar, de pai, a questão do amor de lado. Mas eu não tenho dúvida nenhuma, Vamília. Se tratando, que nem eu estou falando para você, o tempo todo ele estava sendo monitorado, Vamília. O tempo todo, se fosse uma pessoa de pele clara, uma pessoa branca, acho que jamais isso aí teria acontecido, cara. A própria polícia falou que quando foi acionado via Copom, a informação foi como pessoa suspeita dentro da agência, Gomes. Os próprios policiais informaram isso. Vocês procuraram a agência para conversar? Não procurei a agência para conversar, entrei em contato com a gerência do Banco do Brasil, que é a agência do meu pai, da Boa Vista, né? Uhum. Entrei em contato com o pessoal, o gerente estava de férias, retorna semana que vem, mas eu falei com uma pessoa que inclusive me conhece a respeito dos fatos, a pessoa falou que ia comunicar o fato ao gerente, solicitando uma abertura de um procedimento interno, né, para se apurar o que aconteceu e que as devidas providências seriam tomadas internamente pelo banco. Educador.